Yeah. O que, que a gente pode esperar desse jogo hoje do Cruzeiro contra o Fortaleza? Fortaleza é um adversário chato, né? O que esperar dessa retomada do brasileiro aí pro Cruzeiro? Pois é, Romano. Bom dia, Alê, Pancieri, quem acompanha a gente. O Cruzeiro não deixa de entrar em campo pressionado, né? Já são seis jogos sem vitória. Ah, é uma partida que a gente pode considerar aí um confronto direto. Principalmente se for analisada a classificação do Campeonato Brasileiro. Eles estão com a mesma pontuação. Sim, né? e isso é até surpreendente, né? Porque é. o Fortaleza tem uma trajetória na Série A e com certeza um investimento muito maior que o do Cruzeiro. Basta ver que está aí levando o Marinho, né? Que era o, o anunciou, atacante, do, anunciou. atacante do Flamengo, né? Então, é. quer dizer, não é um jogador, um jogador barato. o Romano, a primeira coisa que a gente precisa saber é como estará o gramado do Mineirão. Isso atrapalha os dois times, atrapalha os dois times. Mas naquela longa e, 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 e bela entrevista que o Pepa deu ao Pansieri, ao João Vitor, o, o Pio e o, o Panzi, ele destacou, né, o, o, o Pansieri, o fato de que, para o time que tem a obrigação de construir, é ruim para os dois. Mas para quem tem a obrigação de construir, de buscar o resultado, é sempre pior. E isso tem uma lógica, né? Sim. Tem lógica. O Fortaleza é um time que tem um contra-ataque muito forte, muito forte. Tá? Então a grande preocupação que eu tenho é o Cruzeiro contra o Bahia. O pecado do Cruzeiro foi ceder espaços demais no meio de campo, e o Pepa destacou isso também né? contra o Fortaleza. Isso pode ser fatal. Simões, sem te cortar, o Pepa estava ele, ele muito irritado com o segundo tempo do Cruzeiro Sim, na coletiva. Pelos espaços cedidos. Exatamente, na linha que você está falando. Eu acho que até mais do que pelos gols perdidos. Exato, exato. E aí, o, o Bahia tem um nível técnico muito inferior ao do Fortaleza. Contra o Fortaleza, isso pode ser fatal. Então, é o, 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 grande, o grande encaixe que o Pepa precisa fazer do time dele, né? E a turma lá da frente. Aprender a botar a bola na casinha, né? O, o, o Romano, porque acontece, ah, acontece, mas os erros que estão acontecendo, e, e é interessante, né? A gente é muito cruel com o defensor. Né? A gente criticou muito o Rafael Cabral pelo gol que ele tomou do Hulk no clássico lá em Uberlândia O Gilberto tem perdido gols que são mais graves do que o gol que o Rafael Cabral tomou. O Henrique Dourado tem perdido gols que são mais graves do que o gol que o Rafael Cabral tomou. Então, a turma lá da frente precisa colaborar também e começar a fazer gol. Porque o time, o time tem criado, tem jogado bem, tem encarado os adversários e não tem conseguido vencer. Acumula essa sequência sem vitórias, principalmente porque não consegue marcar gol. E tem um detalhe, Ali Oliveira. Bom dia. Muito bom dia. Tem um detalhe também. Quando você começa a desperdiçar as chances lá na frente, o adversário ganha confiança. Claro. E aí começa a estourar. É lá atrás, na zaga, né? Com certeza. Muito bom dia, viu, Romano, a todos os amigos, a todo mundo que nos consagra na maior do Brasil. E você sabe que o Simões falou uma coisa que é muito interessante, né? Ontem o Brasil passou mais uma vergonha, normal, né? É raro, mas acontece todo dia. E pra mim, mesmo tomando de quatro de Senegal, os dois melhores jogadores, os dois que se salvam hoje na seleção, são os dois zagueiros. E o Brasil perdeu de quatro. Porque não são só os zagueiros que marcam. Mas então, perdeu de quatro, a defesa tá uma desgraça. Não, é o time inteiro. Né? Então, acho que esse aspecto tem que ser levado em consideração. Tanto é verdade que você falou, Romano, que se você pegar essa sequência de jogos que o se disse, eu vou até um pouco mais além: a derrota pro Fluminense no Mineirão, o Cruzeiro jogou bem. Primeiro tempo do Cruzeiro foi muito bom, foi um dos melhores momentos eh, do Cabuloso na temporada. E tirando o jogo contra o Cuiabá, em todos os jogos, o, o Cruzeiro poderia ter uma melhor sorte, sem dúvida alguma, se não fosse os frangos. Que tiveram o Gilberto e o Henrique Dourado, principalmente. Algumas dessas partidas, como na Copa do Brasil, até o, o Bruno Bruno Rodrigues acabou perdendo gols feitos. Então, isso faz muita diferença, tem feito muita diferença. Agora, é, tem algumas situações nessa parada aí, nessa quase intertemporada, que a gente vai observar agora. O Pepa, quando ele chega, ele tem um impacto muito forte no comando técnico do Cruzeiro. O time melhora muito. Uhum. Né? Ele tem uma escalação mais próxima do que os dirigentes até pensavam. Coloca cada um na sua posição, muda de três para dois zagueiros. Enfim, o impacto é imediato. Agora ele já conhece o time, conhece bem o Campeonato Brasileiro, conhece a sequência que ele vai pegar. Está envolvido em uma só competição. Como o Pepa tratou esse período de treinamento? Porque você sabe que o time do Voivoda vai melhorar. Provavelmente o do Diniz vai melhorar. Né? E a gente tá vendo, vai ver pela primeira vez como vai se comportar o Pepa nesse cenário. Eu acredito muito que o time vai evoluir. Até porque é, essa é uma realidade infeliz do calendário do futebol brasileiro, que o Fortaleza também está. Fortaleza estava em três competições. Ele já está classificado na Sul-Americana, disputou a Copa do Brasil contra o Palmeiras e perdeu, e briga no brasileiro. Isso faz com que ele, como a maioria dos times, não tenha um elenco muito é, extenso. E ainda perdeu os jogadores, né? Perdeu o jogador, então vai sentir. Se não era pro Fortaleza estar tá mais à frente, mas eu acredito que o trabalho do Pepa nesses dias todos aí que se passar uma semana completa, será Sim. com as folgas? Porque começou na quinta-feira, né? É. A reapresentação foi na quinta-feira passada, dá quase uma semana. Eu acho que com os jogadores saudáveis e com o trabalho do Pepa, eu acho que o Cruzeiro reencontra o caminho da vitória.